Primeiro livro de Coríntios 13. Irmãos, tem uma mensagem que se a gente não tivesse mais nenhuma página na Bíblia e a gente praticasse Coríntios 13, não precisaria de mais nada. Muitas vezes a gente se preocupa muito em conhecer a essência de Deus. A gente se preocupa em querer decifrar Deus, não é verdade? A teologia quer nos explicar Deus. Mas na verdade a gente não precisa entender nada disso. Na verdade a gente só precisa praticar o verdadeiro evangelho. Só seguir os passos de Cristo. Coríntios 13 diz assim, ó: ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se eu não tivesse amor, serei como um sino que ressoa ou como um prato que retine. Ainda que eu tenha o dom de profecia e saiba todos os mistérios e todo conhecimento, e tenha a fé capaz de mover montanhas, mas se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu dê aos pobres tudo que possuo e entregue o meu corpo para ser queimado, mas se não tiver amor, nada disso me valerá. O amor é paciente, o amor é bondoso, não se inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura os seus interesses, não se ira facilmente e não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Esse foi o amor que Cristo teve por mim e por você na cruz. Tudo sofreu, tudo suportou. Se a gente só praticar o amor, você não precisa entender Deus nunca. Se isso não for amor, amor, o oceano secou. E as andorinhas? As andorinhas não voam mais. Oh, coisa linda. Sua glória, sabendo o destino aqui, estava só e ferido no Gólgota para dar sua vida por mim. Se isso não for amor, amor. Amor, amor.
não for amor, amor, amor. O céu não é real, tudo perde o valor. Se isso não for amor, eu quero ver você declarar comigo assim, ó. Se isso não for amor, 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 o oceano não há estrelas e as andorinhas. As andorinhas não voam mais. Se isso não for amor, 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 o céu não é real, tudo perde o valor. Se isso não for amor. Não for amor, o que mais pode representar amor, né? Sabe qual que é o grande problema que a gente não entende o amor? É que o amor que a gente conhece é o amor condicional, aquele que depende de alguma coisa para motivar o seu sentimento. Esse é o amor que a gente conhece, né? Eu amo a minha esposa porque ela me ama, eu amo ela enquanto ela me ama, eu amo ela enquanto ela cuida de mim, enquanto ela faz tudo certinho. Então a gente está condicionado a esse tipo de amor. Mas o verdadeiro amor, se você buscar o sentido, a origem do amor, não é casar com alguém para te completar. Tem gente que fala para mim: Tamar, eu vou casar porque eu preciso ser feliz. Então você está enrolado aí. Você está procurando alguém para preencher um vazio dentro de você, um buraco. Porque o amor é o contrário disso. O amor é entrega. O amor é assim, ó: eu amo tanto a minha esposa que eu vou anular as minhas vontades para fazer a feliz. É assim, ó: Deus te amou de uma maneira tão grande que Ele se despiu da sua glória e Ele desceu para te dar salvação. Esse é o verdadeiro sentido do amor, é se anular para a pessoa amada. Eu me anulo para te completar. Esse é o sentido do amor. Mas a gente aprendeu um amor muito diferente.